Hoje eu vou começar o vídeo mostrando uma plantinha que muita gente me pergunta o nome. Eu sei que vocês adoram saber o nome das plantas e eu vou dizer uma coisa. Quem convive comigo acaba descobrindo o nome das plantas de uma maneira muito natural, sem precisar se esforçar, porque eu tô sempre falando o nominho delas. E essa daqui é uma epidendro, tá? É uma orquídea. Olha que linda a folhagem dela, ó. Estão vendo? Folhagem maravilhosa, né? E é uma orquídea da terra, tá? Para quem tem dificuldade de cultivar orquídea na árvore, tem gente que nem tem árvore em casa, né? Então tem que simular colocando casca de pinos para fazer a sua orquídea achar que tá na árvore, né? Então isso não é possível para todo mundo, de repente, né? Que mora em apartamento, não tem condição aí de ter uma orquídea pendurada por algum motivo, de repente é alugado, não pode colocar algo na parede e tal, enfim. Aqui a gente tem uma orquídea que é da terra, que você pode cultivar em vaso, tá? Olha que linda! A folhagem dela também é super ornamental e como ela é uma orquídea terrestre, né, você cultiva ela com terra, então eu particularmente acho ela de muito fácil cultivo. Ela dá flores aqui no meu jardim todo ano. Ó, vou mostrar para vocês então o que que acontece quando você não cultiva ela na terra, como ela deve ser cultivada. Uma orquídea terrestre, olha como tá linda essa folhagem dela, toda verdinha, que é a haste floral, as flores. Eu vou mostrar para vocês outra agora. Olha, aqui eu tenho duas hastes florais, tá? De outra orquídea. A cor é diferente, aqui é um tom mais amarelado, mas é a mesma espécie. E essa aqui tá aqui já há bastante tempo. Olha a folhagem dela, ó. Tem bastante mudinhas, inclusive. Eu já tirei mudinhas essa semana e ainda tem mais. Mas eu não sei se... Eu acredito que pelo vídeo também é possível perceber o quanto a folhagem dessa daqui tá diferente daquela. Aquela tá uma folhagem gordinha, como costuma ser mesmo, né? As orquídeas dessa espécie. E também essa daqui tá uma folhagem mais espaçada. Umas folhas mais finas, né? Menos atraentes, né, do que aquela. Apesar dela estar se desenvolvendo, olha a quantidade de raízes que ela solta aqui fora do vaso. Esse vaso, na verdade, é um frasco, né, de alvejante, que eu fiz aqui uma caretinha nele, eu fiz um olhinho, que eu fiz a sobrancelhinha e plantei aqui dentro. Só que eu plantei na casca de pinos, coloquei até aqui, ó, umas palhas de coco, né, umas fibras de coco ali, mas não é o ideal para ela. Ela morre quando tiver assim? Não, ela é uma orquídea. Só que ela não fica tão bonita quanto se ela tivesse no local que ela mais gosta, que é o lugar ideal para ela, que é o chão. Olha a quantidade de raiz dela buscando nutrientes fora do vaso, né? Ou seja, normalmente, né, se fosse um outro tipo de orquídea, estaria tudo bem, estaria tudo normal, né? As orquídeas fazem isso, mas não é o caso dessa espécie, não. Essa daqui realmente gosta, olha, a folha é até mais larga, além de mais grossa e mais densa, né, uma mais próxima da outra, né, até o talo aqui da folhagem é mais firme, mais grosso, porque essa plantinha aqui está recebendo nutriente suficiente através aqui da terra, né, ela está sendo cultivada num vaso, na terra, como vocês podem ver aqui, né? E tem inclusive essa haste floral lindíssima. Agora o meu assunto com vocês é a azulzinha. Olha aqui que plantinha mais linda, nativa do Brasil. E o nome que a gente chama ela em todo o Brasil é assim mesmo, tá? Azulzinha. Ela é uma Evolvulus glomeratus, mas esse é o nome científico dela, por isso não é um nome em português. Mas ela no Brasil é chamada de azulzinha. Ela, apesar dela ser uma plantinha nativa, né, e todo mundo se apaixona por ela, ela não é muito comum de ser vista nos jardins. Por quê? Tem uma coisinha nela que precisa ser dito, gente. Eu acho até que os viveiros deveriam dizer isso, não só os viveiros, mas vir escrito, né, no frasquinho dela, no potinho dela, quando você compra ela, pelos próprios produtores. Ela é uma plantinha que não suporta falta de umidade por muito tempo.
Por isso até que na época da primavera e do verão é que ela dá mais flores, porque nessa época chove muito, então ela acaba resistindo, né? Além de ser a época que de maior inflorescência naturalmente, né? Por causa do clima, por causa de diversos fatores aí ligados à posição da terra. Mas de qualquer forma, ela é uma plantinha que durante o ano ela vai precisar de regas. Então, se você for viajar, talvez seja melhor você deixar sua plantinha na casa de uma amiga, né? De repente você vai ficar um mês fora, ela dificilmente vai resistir se ela tiver em vaso. Se ela tiver no chão, né, já tiver entoceirado, então ela já se estabilizou ali, sim, ela resiste. Eu mesmo já fui viajar e deixei as minhas no chão ali sem problema nenhum. Quando eu cheguei, elas estavam muito secas, sofridas, né, estressadas. Demora um tempo, né, para ela se desenvolver novamente, mas elas resistem bem melhor quando está plantada diretamente no chão. Essa daqui foi uma sementinha que caiu aqui. E deu essas florzinhas aqui, tá? Mas nessa época do ano ela não costuma ter sementes aqui no meu jardim, por isso eu não tenho nenhuma aqui para mostrar para vocês agora. Mas logo logo vai aparecer sementes, porque ela nessa época ela dá muitas flores, acaba atraindo muitos polinizadores e com isso vem as sementinhas. Quando você plantar ela no pneu, prepara bem a terra, porque ela vai durar muito tempo, tá? No seu jardim, quando você prepara um canteiro para ela, porque ela é uma plantinha perene, tá? Ao contrário de muitas plantas que a gente encontra mudinhas para comprar nos viveiros, né, que acabam sendo anual e morrem logo depois, como por exemplo as petúnias. Petúnias são essas plantinhas aqui, tá, gente? Para quem não conhece ou de repente conhece, mas não sabia o nome ainda. Existem diversas cores dela, inclusive essa daqui é perfumada, eu já mostrei para vocês em outro vídeo. Ela é muito perfumada, eu tô sentindo o perfume dela agora. E as petúnias, elas têm a vantagem de florir o ano inteiro. Então, em qualquer época do ano, vai ser fácil você encontrar mudas dela em viveiros, cuias cheias de flores, ou mesmo as mudinhas em saquinhos ou em pequenos vasinhos, assim, para você plantar no seu canteiro, na cuia na sua casa. Porém, as petúnias são plantinhas que elas morrem, né? Elas dão uma florada e morre. Você precisa ou plantar outra semente, ou então você precisa comprar outra mudinha, tá? Então, elas dão flores o ano inteiro? Sim, mas nessas condições. Não é que esse exemplar que eu tenho aqui em casa vai durar o ano inteiro florido. Não, gente. Eu também gostaria que fosse assim, mas a verdade é que não é. Ela vai dar uma florada. Quando passar a florada, o que que eu vou fazer? Vou passar ela para um vaso maior, com mais substrato, né, uma cuia. Vou fazer a rega nela regularmente. Ela vai dar mais uma florada, então vai durar mais o tempo de floração dela, né? O que acontece é que muita gente joga ela fora após essa florada aqui, né? E não é necessário, porque ela dura muito mais se você passar ela para um vaso maior, com mais espaço para as raízes se desenvolverem. E também, se fizer uma adubação, né, com fertilizante, pode ser 4-14-8 ou 10-10-10, pouquinha coisa, só para incentivar a inflorescência dela, que aliás já é naturalmente muito abundante. Então, não espere isso, né, da azuzinha. A azuzinha é uma plantinha que, uma vez que você tem ela, você pode propagar ela tanto através das sementinhas que ela vai produzir, quanto através dos raminhos dela. Um raminho assim, ó, já é suficiente, tá vendo aqui? Raminho pequenininho mesmo, sabe? 10, 15 centímetros é suficiente para você propagar ela e você ter ela para sempre, para fazer mudinhas para adoiar. De repente você compra uma mudinha só e consegue fazer um canteiro inteiro propagando ela em casa. Aqui, por exemplo, olha, eu tenho uma mudinha dela, tá vendo aqui? Ela parece ser muito frágil, mas é não, ó. Vocês estão vendo que até a folhagem dela é bonitinha. Você tira um raminho desse daqui, ó, que era um único. Olha a quantidade de ramos que ele já deu. Ainda não começou a florir, foi só uma que deu aqui aleatória, mas ele vai florir bastante agora na primavera. E depois você pode, né, em qualquer época do ano, na verdade, mas principalmente na época de que a umidade do ar tá mais alta, você retira, né, um raminho desse daqui, desse jeito que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, você puxa, dá uma puxadinha, ó. Às vezes sai até com esse, tá vendo aqui, ó, com essa fibrazinha aqui que você puxou, e você planta desse jeito aqui mesmo, tá? Se você quiser retirar um pouco dessas folhas aqui de baixo, ó, tá vendo?
faz um pezinho para ela e aí você faz o plantio, né, desse raminho aqui para você propagar ela, para você ter uma nova mudinha de azulzinha. Você não precisa ter uma sementeira assim para você fazer, mas eu costumo fazer na sementeira assim que fica organizadinho, mas não necessariamente precisa ser assim. Mas eu só quero mostrar para vocês que a porção de terra para você fazer a propagação dela não precisa ser grande, tá? Qualquer vasinho pequenininho que você tiver, você consegue fazer. Você vai simplesmente, né, fazer o plantio dela na terra. E aí, o que que você vai fazer? Vai manter a umidade. Então, qual que é a minha recomendação para você? No caso, de repente você trabalha fora, de repente a sua região é muito quente, é igual a minha, então você não tem experiência, então a minha dica é plantar ela num vasinho maior, tá? De preferência que seja uma terrinha adubada, né? Uma terrinha, essa daqui, por exemplo, é adubada, tem umas palhinhas de café aqui que vai se decompor e vai virar adubo também com o tempo. Então, essa terra aqui tá mais soltinha, fica até mais fácil fazer o plantio, mas se a terra que você for plantar aí tiver um pouquinho compactada, você faz um furinho, né? Pode ser com uma faquinha, com isso aqui mesmo, eu tô usando um pedacinho de gravetinho que tava aqui sobre a terra mesmo, né? Faço o buraquinho, faço o plantio dela, dou uma apertadinha, né? E faço uma rega logo em seguida. Mantenha em local sombreado, né? Aqui a terra já estava molhada, mas eu faço uma rega mesmo assim para ajudar a plantinha a enraizar mais rápido. Mantenha na sombra, né? Mas uma sombra bem iluminada aqui, por exemplo, né? Ela tá num cantinho aqui onde pega só um pouquinho de sol bem de manhãzinha, agora já não pega mais. E aqui local é no tempo, né? Então é bem iluminado. Se chover vai cair a aguinha nela, mas não tem problema. O problema é o sol. Sol desidrata essa muda aqui, porque tá sem raiz, ele desidrata com facilidade. Se você deixar ela no sol pleno ou sol parcial, que seja, como ela deve ser cultivada, né? Assim que ela soltar novas folhagens, sinal que o enraizamento deu certo. Quando você vê uma folhagenzinha com um tom de verde mais claro aqui, porque o enraizamento deu certo, e aí você pode colocar ela, né, num sol parcial para ela se desenvolver e dar flores. Outra plantinha que também você pode propagar não só através de sementinhas, mas também através de raminhos, gente, é a torênia, né? A torênia você pode tirar um raminho dela e propagar ela através do ramo. Ela enraiza com muita facilidade, inclusive, tá? Ó, um raminho pequenininho desse daqui, olha, você pode colocar para enraizar. E eu, inclusive, gosto de usar a torênia como uma espécie de um medidor da água do vaso. Ó, essa daqui, por exemplo, é uma espada de Santa Bárbara que ficou muito tempo judiadinha no sol e agora eu tô dando uma recuperada nela aqui num sol parcial. Como é que eu sei que eu vou recuperar ela? Porque eu tô fazendo regas regulares e para garantir que a rega realmente seja regular, se plantando uma torênia, né, seja assim através de galhos ou mesmo uma mudinha ou mesmo sementinhas, a torênia não resiste muito tempo com falta de regas. Então, enquanto a torênia estiver verdinha, assim, não tiver murchinha, é sinal que o vaso está recebendo aí, né, umidade suficiente. Então, você pode ter certeza que também aqui a sua outra plantinha, que no caso aqui é uma espada de São Jorge, está recebendo também essa água junto. Aliás, ela nem é uma planta muito exigente, mas quando você cuida bem dela, ela fica extremamente linda. Ela é até chamada de sempre bela por causa disso. Então, a torênia funciona como um indicador para você manter a umidade do vaso, porque se você deixar ela aqui na minha região, por exemplo, que o clima é muito quente, se você deixar ela 2 dias faltando regas, ela vai reclamar, vai ficar murchinha, vai deitar aqui no vaso, você vai perceber de imediato. E eu vou finalizar o vídeo aqui para vocês retirando ervas daninhas que aparecem aqui no vaso. Na verdade, essa daqui é uma plantinha medicinal, mas tem muita aqui no meu jardim. Mostrando aqui, né, como tá. Atualizando vocês sobre a minha sapatinho de Nossa Senhora, a minha sapatinho de Nossa Senhora, que é o mini caládium branco, o mini tinhorão branco. Eu acho essa plantinha
muito linda, super delicadinha, e por isso eu resolvi plantar ela aqui, né? Nessa carriolazinha aqui de pneu. Quando ela estiver bonitinha, eu vou passar ela lá para frente para ela poder ornamentar lá na parte da frente do meu jardim. Ok, gente? Então, espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, tá? E se você for plantar mini caládio, a minha última dica é que você misture um pouco de esterco de curral bem curtido no esterco, tá? Não que não funcione com outras coisas, mas essa daqui é o que eu sempre faço e que funciona muito bem. E eu vou mostrar para vocês mais para frente como que ele fica lindíssimo. Ele enche completamente essa bacia, fica algo realmente divino. Então, se gostou, compartilhe com outras pessoas para mais gente conhecer o canal. E se tiver alguma dica, dúvida, sugestão, deixa nos comentários. Um beijão para vocês e até a próxima dica, o próximo vídeo. Tchau, tchau.